Olá pessoal, hoje é 12 de outubro, hoje é dia de Nossa Senhora Aparecida, a padroeira do Brasil. E nessa época, muitas pessoas, muitos romeiros saem fazendo romarias durante dias a pé de algumas cidades do Brasil, ou daqui mesmo, da capital da cidade de São Paulo, para o interior do estado de São Paulo, para a cidade de Aparecida. Saem caminhando durante dias naquelas romarias, sofrendo frios, correndo risco de ser assaltados, violência, de ser atropelados nas estradas. Tudo para cumprir a promessa que fizeram à santa, para obter alguma graça, tipo alguma doença que foi curada, ou alguma coisa que pediram e a santa conseguiu tornar realidade para eles. Aí eles vão cumprir essas promessas. Gente, eu acho assim, Nossa Senhora, Nossa Mãe, não iria querer ver os seus filhos sofrendo durante dias em estradas ou de joelhos, sofrendo. Não, gente. Isso não é jeito de pagar promessa. Você deve fazer de outra forma, que ela não ia querer ver a gente sofrer. Comparação, você faz um pedido para Nossa Senhora. Se ela realizar o seu pedido, você pode pagar a promessa de outra forma. Por exemplo, doando cestas básicas, fazendo doações para ONGs, para instituições de caridade, para abrigos de idosos e muito mais. É muito mais fácil, porque Nossa Senhora, ela quer ver a gente alegre, feliz. Eu estou dizendo isso, gente, porque eu não tenho religião. Mas quando eu falo Ave Maria, sempre lembro de Nossa Senhora de Aparecida, que eu gosto muito dela, pela história e por tudo mais. Parabéns, minha santinha. Amém. Graças a Deus.